galera. Olha aí o TLDR que eu fiz pro Raí, da Saveirinho. É. Vocês viram o vídeo esses dias aí. Eu fiz aqui. Isso aqui, antes de alguém pergunta, é um tampãozinho que tá sem filtro, tá? Olha a situação. Olha o nível do carro. Vai vendo que coisa linda que tá o carro do homem. É o sonho de qualquer colecionador um carro desse. O carro era de único dono, aí é o segundo dono, tá? Aí, rapaz, novo, vocês já vão conhecer ele, vocês já conheceram, né? Aí vocês vão ver. Dá uma olhada no carrinho do homem. Olha aí. Que coisa linda. Olha a caçamba do carro. Normalmente, Saveirinho, né? Tudo fodido, tudo ferrado. Gente, uma Saveiro GL. Simplesmente tudo perfeito. Vamos ver por dentro como é que tá? Forro de porta, tudo original, banco, painelzinho, uma coisa de louco, rapaz, coisa de louco, simplesmente tudo originalzinha. Tudo certinha. Dá até gosto. Daqui a pouquinho o Raí vai estar dando uma voltinha com o Mirto Louco aqui para fazer um teste. Vocês vão junto com eles. Simplesmente é. Vamos só conhecer com o Raí. Ô Raí, fala um pouquinho aí da Saveiro. Ah, fiquei contente agora com o serviço, hein? Ah, mas conta, falar. É, conta da Saveira aí, você é o segundo dono dela? Segundo dono, né? O primeiro dono tirou, ficou quase 20 anos e vendeu pra mim ano passado. 94. 94. Olha lá o Mirto zoando, sei lá, atrás. Olha lá o Mirtão. 1.8 gasolina. 1.8 gasolina. E estamos fazendo aí, ajeitando, tirando os detalhes. Estamos aqui pra revisar a parte de carburação. E de quando eu tô com ela, nunca ficou desse jeito que ela tá aí agora. Agora tá andando bem. Ah, agora tá lisa, né? Agora tá show de bola. Um canhão. Não enrosca mais acelerador, tá legal. Aí, beleza. Hoje nós acertamos aqui a regulagem dela, porque a parte eletrônica aqui estava desligada. Alguém em algum momento desligou a fiação, né? Desligaram lá no chicote, né? É, ativaram no chicote. Aí não funcionava a solenoide e tal. Ela aí trouxe pra nós ver aqui. Troquei as mangueirinhas aqui também, que tinha uma microporosidade nas mangueiras também, que estava dando um pouquinho de vazamento. E agora tá funcionando redondinha, certinha. E é isso aí, meu jovem. Agora vamos pedir pro Mirto Louco dar uma voltinha com o Raí aqui, só pra ver como é que tá geral. Aí a gente já monta pra liberar. Beleza? Já voltamos. Bom, galera. Voltinha aqui na Saveiro do Raí. O cara é foda, coloca o carro aqui na frente. Ah, agora sim, Emirtão. Deu uma diferença nela? Ah, é outro carro. Ela não andava assim não. Estabilizou a lenta, que ela não tinha, nunca teve. Parte eletrônica agora tudo funcionando, que a maioria do pessoal que mexe com carburador desativa. É, deixa ele mecânico e desativa toda a parte eletrônica, ele tá funcionando tudo eletrônico normal. Você liga o carro, estabiliza a lenta. Ficou perfeito, nem ouve mais barulho do carro. Parece que tá desligado, cara. Fala pra vocês, o trampo do Silvio, primeira vez que eu trago pra ele, fiquei muito satisfeito. Valeu mesmo, Mirtão. Oh, é nóis, velho. Ficou... Tenho certeza que é nóis.
recomendada aí pra quem assistiu o vídeo, pode trazer, viu? Serviço profissional, 100%. Boa, aí sim, hein? Tem nem o que falar, é outro carro. Como que tava antes dele? Ah, tinha lenta, né, cara? Não parava ligado, enroscava o segundo estágio. Às vezes você dava rotação no carro, ele enroscava e não voltava. E não tinha essa lenta, daí ficava acelerado direto, porque como desativaram a parte eletrônica da, né, do carburador, então ele era, ela ficava meio grossa, sabe? Meio acelerada direto, não tinha uma regulagem legal. Como ele depende de sinal elétrico para fazer a alteração na lenta, e isso estava desativado, então não funcionava de jeito nenhum. Saveirinha tá 100%. Agora ficou. Agora deu uma regulada no coração dela. Agora o principal foi feito agora, né? Vamos dar mais um rolê aí pra vocês verem como é que ficou. Lá chama mesmo, hein? Agora não enrosca mais, hein? Pode pisar. Agora ficou boa. Aí, ó, tirou pedra, não enrosca, acabou a dor de cabeça do segundo estágio. Vou tirar até uns rachos agora. É isso aí, galera. É isso aí. Padrão Silvio Carburadores. Testado e aprovado, hein? Aprovado. Rapaz. Show de bola. Agora eu senti ela, primeira vez. Primeira vez que sentiu ela mesmo? Agora ela tá funcionando 100%. Então antes você torava o pé, ela ficava meio enroscadona, né? Agora, ó, só sente. Normal, sem erro, parou. Parecendo injeção eletrônica isso aqui. Ficou melhor que injeção eletrônica. Mais liso. Agora chega a cantar. Sinfonia. Lisa, lisa, lisa. Pode virar aqui se quiser. Mas já dá a altura? Então, se você for reto, você vai ter que andar umas três ruas. Tá bom, então. Acho que vai ser só a terceira rua que vira à direita. Tranquilo. Fora as ruas da Boa Vista aqui, que é um monte de valeta. É. Daí é. Os bons antigos, né? É trash de andar. Legal, hein? Que motor AP, meu querido. 1.8 AP, carburador eletrônico, funcionando tudo, hein? Nem injeção pega. Tem nada isolado, nada desligado, tudo funcionando. Silvio revisou toda a parte eletrônica do carro pra mim. 100%. Essa aqui já. Funciona liso como injeção eletrônica. Sensor funcionando, eletroválvula, tudo. Coisa que é difícil ver hoje em dia, a maioria tá tudo desligado, desativado, isolado, pra não... Como o pessoal hoje em dia é difícil acertar esse tipo de carburador, eles isolam tudo, desmontam. Aqui não, tá tudo funcionando. Graças ao Silvio Carburador. Aí sim. Silvio é a equipe, né? É, a equipe é muito louco. Muito louco, todo mundo. Cheguemos. E aí, meu jovem? Terminamos de fazer o test drive. Agora com o carro reguladinho, melhorou um pouquinho mais? Ah, velho, outro carro. O Mirtão andou comigo agora. Fala aí, Mirtão. Você é louco. Não enrosca. E você teve duas Saveiro injetadas? Tive antes três. Dessa. Três? É, uma 2004, uma 2005 e uma 2006.
E agora 94 tá dando show mesmo. Não ficava não, é perto. Bom, é bom pra quem pensa que carro com carburador não anda. Não, pra mim, eu achava que a solução do problema da 94 carburada era colocar um coletor com 4 bicos, não tinha mais solução. Aí hoje eu vi que não tem nada a ver, hoje ela ficou melhor que as 3 injetadas que eu tive. Ah, realmente. Bom saber. Funcionamento igual da injeção. Não enrosca, é lisa pra andar, anda, acho que na arrancada ela anda até mais que as injeções eletrônicas. Pra mim, tô muito satisfeito, velho. Ah, então tá bom. Ficou 100%. E aí, Mertolo, você gostou de andar nessa Verona? Ela atropela com a... Chega a atropelar o Pala, essa Vero, velho. Ô, louco, dependendo. Chega a atropelar o Pala. Então tá satisfeito. Um opaleiro entregando amor pelo Opala, velho. Ah, falando em opaleiro, cara, eu ganhei. Eu não sei onde que ela tá depois. O cara mandou, o Reginaldo Moreno, lá de Extrema, Minas Gerais, mandou uma miniatura do Opala SS pra gente. Tirou da coleção dele, verdade. Meu Deus. É, SS. Acho que tá lá em cima, ó. Vê lá se tá lá em cima. Ah, vai lá. Vai lá, pega lá, um amarelo. Opala SS. Aí nós já mostra pra galera aqui. É lá, tá o Vinição, tá só esperando. Vinição. Vai funcionar hoje, viu, Vinição? Tô esperando, mano. É, o dia só acaba na hora que dá 24 horas, não, 0 hora. Agora ainda tá cedo. Agora ainda é 7 horas da noite, ó. 7 horas. Não achou aí, Zé? Não, achou? Traz aqui pra nós mostrar pra galera, ó. Reginaldo Moreno, ele é colecionador, ele tirou da coleção de miniatura dele. Ó, caramba, velho. Mandou pra nós. Ah, aqui, ó. É um Opala SS 76. Que louco. Chique, show de bola. Ó, como você é o opaleiro da família... Cara, num altar, eu vou criar um altar. Não, então, como você é o opaleiro da família, o Reginaldo vai gostar que eu vou falar. Você vai ser o guardião. Tá certo? Aí, ó. Você vai ser o guardião do Opala. Vai ficar aqui na oficina, no altar. Vai, a gente vai fazer, vai ter a cartinha que tá junto com ele. Deve estar lá, você não perde não, que a gente vai pôr a cartinha que ele escreveu pra valeu, gente. Renatão. Reinaldo, rapaz. Reinaldo, é. Reinaldo Moreno. Moreno, é nóis, velho. Tá bom? Deixa que eu vou fazer um altar pro Opalão. Então tá bom. Então valeu. Obrigadão, Raí. Trampo zerado. Oh, beleza, então. Obrigado, meu jovem. Valeu. É isso aí. Valeu.